começou agora. Estamos aqui hoje para resolver um caso muito polêmico, que foi a perda e roubo de uma calça de um menino aqui da escola. Dá licença aqui, meu amigo, tô acompanhando a reportagem. Sai pra lá, pô! Mamãe, eu te amo! Esse menino é conhecido como o emo da escola. Ei! Senhor Leonardo, por favor, câmera, foca nele, foca nele. Aí, por favor, quem achou minha calça, devolva, é uma calça muito sentimental pra mim. Uma recompensa de 10 conto, uma calça muito cara, porra, de novo. Olha o jeito que eu vou pra escola! Alô, Carlinhos! Olha o jeito que eu vou pra escola, devolva minha calça! Mas você tá ligado? E aqui é só isso, meu câmera. Muito obrigado e pra vocês um bom dia. É com você, Carlinhos. É com você, Carlinhos. Que mágica!